Fala pessoal, tudo bem? Welcome to Uncle Brazil. My name is Rodrigo, and today we are going to learn how to conjugate, pronounce, and use the verb voltar in Portuguese. But first of all, I invite you to subscribe to my channel and, after the video, leave your thumbs up if you like it. Stay with me until the end of this video because I'm going to suggest some exercises to practice this verb. Ok? Now, vamos nessa! Presente do indicativo. Eu volto. Você volta. Ele, ela volta. A gente volta. Nós voltamos. Vocês voltam. Eles, elas voltam. Exemplo: todo dia eu volto do trabalho às 19 horas. Every day I come back from work at 7 p.m. Passado: eu voltei. Você voltou. Ele, ela voltou. A gente voltou. Nós voltamos. Vocês voltaram. Eles, elas voltaram. Exemplo: ontem ele voltou de viagem. Yesterday he came back from his trip. Futuro simples: eu vou voltar. Você vai voltar. Ele, ela vai voltar. A gente vai voltar. Nós vamos voltar. Vocês vão voltar. Eles, elas vão voltar. Exemplo: a gente vai voltar amanhã para o Rio porque hoje está chovendo. We are going back to Rio tomorrow because today it's raining. Pretérito imperfeito do indicativo. Eu voltava. Você voltava. Ele, ela voltava. A gente voltava. Nós voltávamos. Vocês voltavam. Eles, elas voltavam. Exemplo: meu pai sempre voltava tarde do trabalho. My father always came home late from work. Futuro do pretérito do indicativo. Eu voltaria. Você voltaria. Ele, ela voltaria. A gente voltaria. Nós voltaríamos. Vocês voltariam. Eles, elas voltariam. Exemplo: eu voltaria a tocar baixo se eu tivesse tempo. I would play bass again if I had time. Presente do subjuntivo. Que eu volte. Que você volte. Que ele, ela volte. Que a gente volte. Que nós voltemos. Que vocês voltem. Que eles, elas voltem. Exemplo: tomara que ela volte amanhã. I hope she arrives tomorrow. I hope she come back tomorrow is better, ok? Tomara que ela volte amanhã. Pretérito imperfeito do subjuntivo. Se eu voltasse, se você voltasse, se ele, ela voltasse, se a gente voltasse, se nós voltássemos, se vocês voltassem, se eles, elas voltassem. Exemplo: se você voltasse a cantar, a gente poderia formar uma banda. If you came back to sing again, we could form a band. Futuro do subjuntivo. Quando eu voltar, quando você voltar, quando ele e ela voltar, quando a gente voltar, quando nós voltarmos, quando vocês voltarem, quando eles e elas voltarem. Exemplo: quando você voltar para o Brasil, eu vou te receber na minha casa. When you return to Brazil, I will receive you at my house. Imperativo: você volte, vocês voltem. Exemplo: volte antes das 22. Come back before 10 p.m. Imperativo nós. Despite the grammar book's rules, in Brazil, you can use the verb ir, conjugated in the present, first person of plural, plus the main verb in the infinitive. Example: vamos voltar. Está ficando escuro. Let's go back. It's getting dark. Imperativo negative. Just add the word não in front of the verb. Example: não volte muito tarde. Don't come back too late. É isso, pessoal. Sorry about the voice today, but I hope it helped. Thanks for watching. And now that you know how to conjugate and use this verb, try and practice with the exercises that I created. You can find the link here in the video description. Ok? See you in the next video. Valeu!